Então, eu queria falar com vocês sobre aquele probleminha que eu tô enfrentando, né? Honey, você quer dizer o meu probleminha, não é? Duh! Que cazzo, menino! Você é burro ou só é velho? O menino falou que o problema dele não é seu. Tá surdo, é? Oh, gente, deve ser cocaína. Eu acredito que seja o pinto pequeno dele. Oh, gente, mulher, como é que você sabe que a bichinha tem pinto pequeno, hein? Eu sou médico. É o meu trabalho. Que cazzo, alguém poderia focar no problema da bichinha alada ali? Hã? Ah, tá bom! Que houve? É que meu marido, ele queria adotar uma criança, mas eu acho que eu não tô pronta pra ser pai. Oxente, menino, mas você parece aquelas avó de comercial da Seara. Ô, avô, tanto faz. Tu vai se dar bem. Você acha mesmo? Primeiro, eu preciso saber o tamanho do pênis dele para saber o seu futuro. Qual é o sentido disso? Meus poderes de vidente vão através do cálculo dele. Quanto maior, maior será a sua sorte. É matemática. Isso não parece ter muito sentido. É porque não tem mesmo. Que cazzo! Na moral, veja bem, criaturinha. O negócio é você preparar uma macarronada para ele. Se sua macarronada for boa, você tá pronto para nascer pai. Confia em mim, eu tive 19 filhos. E meio. Sinceramente, vocês só estão confundindo a cabeça do jovem. Na moral, Azira, você só precisa crer que seu homem é boa pinta e confia em você. Você acha mesmo? Absoluto! Fiz isso com o Davidzinho, agora temos milhares de filhos espalhados pelo Twitter. Só uma coisa. Se o dono Gracinha daquele demônio lá, ruivo, te oferecer um casaco falando que é laranja, vai ser azul no final, porque ele é daltônico. Cobras são daltônicas, acredita em mim. Como assim? Oxente, esse velho daqui a pouco tá gritando com um jovem no Twitter falando que mija em cachorro. Vixe, esse menino tá doido. Oxe. Vocês sabem que eu sou você, né, senhorita gay do Nordeste? Segundo os meus cálculos, feitos 5 segundos atrás pela minha cabeça de gênio, isso é matematicamente impossível. Oxente, é porque ele tem um pênis melhor do que o meu, é, senhor doutor aí? Talvez. Dirigindo meu carro. Dirigindo meu carro.